Oi, gente, como é que vocês estão? Deus abençoe vocês, tudinho, que esteja tudo bem. E eu vou mostrar hoje o meu pé de comida bem forte, que eu não mostrei ele sozinho ainda. Aí eu separei das outras plantas para filmar só ele. Aí eu tô achando ele muito bonito. Ele tem outra folha para abrir. Porque eu já vi muitas espécies de comigo ninguém pode, mas esse daqui eu nunca tinha visto. Aí por isso que eu acho ele muito bonito, porque eu nunca tinha visto não. Aí às vezes eu fico pensando assim, como é que a pessoa tem coragem de jogar uma coisa tão linda dessa no lixo? E nem foi achado ele no lixo. Vem dizer morto. E eu plantei, ele tá lindo desse jeito. Só porque ele só tem é um pé só. Ele não botou oi ainda. E esses que estão embaixo é de duas espéciezinhas. É dois pezinhos de outro comigo ninguém pode. Que eu coloquei embaixo o tronquinho, aí nasceu. Aí eu deixei. E aí essa folha. Saiu uma folha aí, como estava no meio das outras plantas, grande, aí ficou imprensada, aí ela ficou meia deformada. Mas foi porque estava imprensada no meio das outras plantas. Mas não é porque está murcha, não, é porque ficou assim mesmo. E cada dia ele fica mais lindo ainda. Porque olha o detalhe da folha dele, esse desenho. É muito bonito demais, as coisas da natureza. É linda. Eu amo a natureza. Demais. Sim, esse é o meu pezinho de bico de papagaio. E eu chamo de bico de papagaio e chamo de flor de Natal. Então, estou mostrando ele, que ele quando veio, quando a menina contou, foi R$ 1, uma caquinha bem pequenininha. E ela achou lá no canto que vende planta, aí contou. Aí pensando que ia morrer. Aí eu peguei e plantei nessa caqueira. Aí como tá bonitinho, que não tinha nenhuma folha, era só um pauzinho assim, sem folha, com essas folhinhas de cima, vermelha. E agora já tá assim, agora quando for daqui um dia eu vou ter que botar numa vasinha maior. Mas eu tô achando ele tão lindinho, e a folha vermelhinha nunca ficou de outra cor, sempre continua vermelha. E hoje é só, e eu espero que você esteja, fique tudo bem, esteja tudo com saúde. E um bom final de semana para vocês todos. Que Deus abençoe vocês. E fique todos com Deus. E até o próximo vídeo. E tchau. Deus abençoe.